procurando isto, talvez? Esse novo temperamento foi bom para você. O velho Optimus jamais teria chegado tão longe. O que é que você quer? A troca das suas legiões por teste antivírus. Sim. E se eu me recusar? Não pode recusar, não. Se você quiser sobreviver, una-se a mim ou morra. Então por que não acabar com isso agora, Megatron? Seu louco vai destruir todos nós. É apenas um suquezinho que eu aprendi com uma flor, Megatron. Detenham ele. Aguenta firme aí, grandalhão. O antivírus está aqui comigo. Legal! Estamos ligados. Vamos fugir antes daquele negócio explodir. Vamos! Tire essa coisa de mim, já! Vamos correr, herói! Sentado ao meu lado na cama, Dinobot. Nem parece você. Era o meu turno, Optimus. Mas, de qualquer forma, é muito bom ter você de volta. De volta ao lar? Ou de volta ao normal? As duas coisas.